Pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é desse barradinho feito com 6 carreiras. É um barradinho fácil e pode ser feito em qualquer peça. Ficou assim o barradinho. E os espaços do caseado eu contei com múltiplo de 5 mais um espaço aqui no início da carreira. Então, aqui no início tem que contar 6 espaços, 5 espacinhos mais um. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daqui em diante, conta de 5 em 5 espaços. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E 1, 2, 3, 4, 5. Vou utilizar para fazer a amostra desse barradinho. Uma linha mais grossa, na cor verde com o Tex 300, mas pode ser utilizado outra linha. Uma agulha 1,75, mas com esse tex de linha também pode ser utilizado a agulha número 2. E um paninho de amostra, que eu já fiz aqui o caseado com espaço de 3 correntinhas. Então, eu fiz aqui no início 6 espaços e aqui no final 5 espaços. Vou fazer 2 motivos. Fiz o caseado pelo lado da frente e vou virar aqui atrás para começar a primeira carreira. Então, eu virei aqui atrás, bem aqui no cantinho onde eu prendi a linha, eu puxo aqui uma laçada e vou subir 3 correntinhas que equivale a um ponto alto. Nesse primeiro espaço, eu faço mais 2 pontos altos. Dentro do espaço, um ponto alto no ponto do caseado, 2 pontos altos no segundo espaço e um ponto alto no ponto do caseado. Então, contando com as 3 correntinhas do início, eu fiz aqui 7 pontos altos, 2 espaços com pontos altos. Vou fazer 6 correntinhas de espaço. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Faço a laçada, pulo 2 caseados, aqui 2 espaços, e no ponto do caseado eu faço um ponto alto. Faço no espaço 2 pontos altos. No ponto do caseado, um ponto alto, e vou fazer 3 espaços com pontos altos, sendo 2 no espaço e 1 no ponto do caseado. Nesses 3 espaços, eu vou ficar com 10 pontos altos. Faço as 6 correntinhas. Pulo os 2 espaços e no ponto do caseado, um ponto alto. Sobraram aqui no final 2 espaços, eu vou fazer os 2 espaços com pontos altos, que são 7 pontos altos, fazendo um em cima do ponto e 2 no espaço. Como eu comecei. Então, no início e no final são 2 espaços com pontos altos. E aqui no meio, ao longo da carreira, são 3 espaços com pontos altos. Vou virar aqui na frente. Subo
três correntinhas que equivalem a um ponto alto. No segundo ponto alto, eu faço um ponto alto, que eu fiz as três correntinhas em cima do primeiro. No terceiro, um ponto alto. No quarto ponto alto, um ponto alto. No quinto ponto alto, um ponto alto. E no sexto ponto alto, um ponto alto. Então, vou diminuir um ponto, vou ficar apenas com seis. Faço duas correntinhas de espaço, né? Quem precisar fazer mais uma correntinha para que o trabalho não fique esticado, pode fazer mais uma. Eu vou precisar de duas. E aqui nesse espaço das seis correntinhas, eu vou fazer um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto. Formando aqui um V. Faço duas correntinhas de espaço. Aqui nesses 10 pontos altos desses três espaços, eu vou diminuir um ponto. Aqui no início e um no final. Então, já vou começar no segundo ponto. Fazendo ponto alto sobre ponto alto. E vou ficar com oito pontos altos nessa segunda carreira. Então, já vou diminuir aqui o último, faço duas correntinhas de espaço, e aqui nas seis correntinhas, um ponto alto, três correntinhas de espaço e mais um ponto alto. Duas correntinhas de espaço. Aqui eu tenho sete pontos altos, eu vou diminuir um só no início, no final não vou diminuir nenhum. Então, eu tinha sete e vou ficar com seis. Fiquei com seis pontos altos, como fiquei aqui no início. E aqui no meio, oito. Vou virar atrás para fazer a terceira carreira. Subo três correntinhas que equivale a um ponto alto. No segundo ponto alto, um ponto alto. No terceiro ponto alto, um ponto alto. No quarto ponto alto, um ponto alto. E no quinto ponto alto, um ponto alto. Nessa terceira carreira, eu vou ficar com cinco pontos altos aqui no início, que eu vou diminuir um aqui no final. Duas correntinhas de espaço, e aqui dentro desse V, eu vou fazer dois pontos altos, duas correntinhas de espaço, e mais dois pontos altos. Então, aqui eu fiz um leque com duas correntinhas de espaço. E aqui nessa segunda carreira, o V com três correntinhas de espaço. Faço duas correntinhas de espaço. Aqui nesses oito pontos altos, vou diminuir um no início e um no final. Vou ficar com seis pontos altos. Então, eu já estou terminando aqui os seis pontos altos, vou diminuir o último, faço duas correntinhas e aqui nesse V eu vou fazer o leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Fiz o leque, faço duas correntinhas. Aqui eu tenho seis pontos altos,
Vou diminuir um aqui no início e no final não vou diminuir nenhum. Vou ficar com 5 pontos altos, como eu fiquei no início. Então, ficou assim a carreira, a sequência da carreira. Vou virar na frente. E vou fazer agora a quarta carreira. Subo 3 correntinhas que equivalem a um ponto alto aqui no primeiro ponto alto. E no segundo ponto alto, um ponto alto. No terceiro ponto alto, um ponto alto. E no quarto ponto alto, um ponto alto. Então, vou diminuir um aqui no final, fico com 4 pontos altos. Faço 2 correntinhas. E aqui dentro desse leque, eu vou fazer um leque. Vou fazer um leque com 3 pontos altos aqui nessa carreira. 2 correntinhas e mais 3 pontos altos. Ficou assim, 2 correntinhas. Aqui eu tenho 6 pontos altos. Vou diminuir um no início e um no final. Vou ficar com 4 pontos altos. Duas correntinhas de espaço, e aqui nesse leque eu vou fazer o leque. 3 pontos altos, 2 correntinhas de espaço e mais 3 pontos altos. Já fiz o leque, fiz 2 correntinhas de espaço. E aqui no final eu tenho 5 pontos altos, vou diminuir um no início. E no final, eu não vou diminuir nenhum. Então, eu fico com 4 pontos altos. Aqui no final, como eu fiquei no início. E aqui no meio também, 4 pontos altos. Então, essa é a quarta carreira. Vou virar atrás para fazer a quinta e penúltima carreira. Subo 3 correntinhas que equivale a um ponto alto em cima do primeiro ponto alto. No segundo ponto alto, um ponto alto e no terceiro, um ponto alto. Então, vou ficar com 3 pontos altos que eu vou diminuir um aqui no final. Faço 2 correntinhas de espaço. E aqui nesse leque eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto, aqui nesses 3 pontos altos. Então, já no primeiro ponto alto do leque, um ponto alto, no segundo, um ponto alto, no terceiro, um ponto alto. E aqui no meio do leque eu faço 2 pontos altos, 2 correntinhas e mais 2 pontos altos. Nesses 3 pontos altos aqui desse lado do leque, eu faço ponto alto sobre ponto alto. E fiquei em cada lado do leque com 5 pontos altos. Faço 2 correntinhas. Aqui eu tenho 4 pontos altos, eu diminuo um aqui no início e um no final. Vou ficar com 2 pontos altos. Então, eu faço esses dois do meio. Ponto alto sobre ponto alto. 2 correntinhas. Faço a laçada e aqui nesse leque eu vou repetir o que eu fiz aqui nesse primeiro.
Ponto alto sobre ponto alto aqui nesses três, dois no espaço do leque, duas correntinhas mais dois pontos altos, e aqui ponto alto sobre ponto alto. Terminei aqui o leque, ficou com cinco pontos altos de cada lado, e duas correntinhas de espaço aqui no meio. Fiz duas correntinhas de espaço aqui do lado do leque. Aqui eu tenho quatro pontos altos. Eu vou diminuir um no início e vou fazer esses três últimos. E aqui no final não vou diminuir nenhum ponto. Ficando assim a carreira. A penúltima carreira, que é a quinta carreira. Vou virar na frente para fazer a última. Subo as três correntinhas que equivale a um ponto alto aqui em cima do primeiro ponto alto e faço um ponto alto no segundo ponto alto. Então vou diminuir uma aqui no final, fico com dois pontos altos. Agora não vou fazer nenhuma correntinha. Só faço aqui uma laçada e já venho aqui no primeiro ponto alto do leque. Faço um ponto alto e vou subir fazendo pontos altos. Sobre ponto alto até chegar no meio do leque. Então, eu fiz aqui os cinco pontos altos aqui desse lado. Aqui no meio do leque, eu vou fazer dois pontos altos. E vou fazer um picô. Eu subo quatro correntinhas, mas pode fazer o picô de três correntinhas também. Fiz as quatro correntinhas e aqui em cima desse segundo ponto de dentro do leque, eu faço um ponto baixo e faço o picô. Volto no espaço do leque, faço dois pontos altos e ficou assim. E aqui desse lado eu vou fazer os cinco pontos altos. Então, no total, nessa última carreira, eu fico com sete pontos altos. De cada lado. Não faço correntinha, só faço a laçada depois que eu terminei aqui o leque, e venho entre esses dois pontos altos e faço um ponto alto. Não faço correntinha, só faço a laçada. E já vou passar aqui para esse leque aqui do segundo motivo. E vou subir fazendo ponto alto sobre ponto alto. Aqui no meio do leque, dois pontos altos. Fiquei com sete pontos altos. Subo as quatro correntinhas e vou fazer o picô. Faço mais dois pontos altos e vou descer fazendo pontos altos desse lado aqui do leque. Terminei aqui o último leque. Não faço correntinhas, faço a laçada. Aqui eu tenho três pontos altos, eu vou diminuir um aqui no início. E vou fazer esses dois últimos. Então, fico com dois, como fiquei lá no início. Fiz aqui os dois, faço mais uma correntinha. Vou cortar a linha para arrematar aqui a carreira. Vou mostrar como ficou a amostra do barradinho. Se vocês gostaram do vídeo, deixe joinha. E a amostra ficou assim. A partir dessa amostra, é só fazerem um pano maior.
Essa ponta da linha é só esconder por trás dos pontos, ir puxando até ficar bem escondido. Até o próximo vídeo.